taça não merece, tira seu batom. Tá domingo que vai, se eu tenho dom. Gostaram que fizeram o Dani cantar lá? Não. Na Olímpica? Quê? Não. Fizeram o Dani cantar na Olímpica? Que isso? Por quê? Então, subindo. Mas pelo amor de Deus. Tava Bruno Guimarães, Bruno Guimarães, também, vários três gente. Canta uma música. Bora, Cui. Vai, Dani. Fui eu, né? Vai, Bruno. E a nossa oração é o flor do tambor.